Meu nome é Proaline, professora do maternal da Escola Objetiva Ramírez. Vamos continuar nossa aula falando sobre os numerais, né? Nessa aula de hoje, vou mostrar para vocês o número 1, 2, 3 e 4. O número 1 está dentro da maçã. O número 2 está entre as três bananas. O número 3 está dentro da laranja. E o número 4 está sobre a pera. Então, são os numerais de 1 a 4. 1, 2, 3 e 4. E nessa aula também vamos utilizar a cor vermelha, que é a cor do amor. Nessa atividade, está pedindo que pinte com lápis de cor vermelha a fruta que tem o número 1. Então, vocês vão pintar a fruta que tem o número 1. Onde estiver localizado o número 1, vai pintar a fruta com a cor vermelha. 1, 2, 3 e 4. Vai pintar de vermelha onde está a fruta que tem o número 1. Com o auxílio de seus familiares, risque o numeral 2, que indica a quantidade de Velotrol de um dos conjuntos abaixo. Então, com a tinta vermelha, né? Continuamos usando a cor vermelha. Vai pintar onde tem o número 2. Qual dos Velotróis tem o número 2? Aqui tem um. Aqui um, dois. Então, vão pintar com giz de cera vermelha ou tinta guache vermelha onde estiver dois elementos. Aqui vamos falar sobre curto e comprida, né? Sabemos quando é comprida, quando é um elemento grande, né? Uma fita grande, né? Um pau grande, podemos dizer que é comprido. Quando curto, quando é uma coisa pequena. Aí aqui está mostrando. Em nossa escola tem um material chamado barras vermelhas e azuis. Com ele podemos trabalhar tanto vocabulário matemática, curto vezes comprido, como alto e baixo. Além disso, ainda podemos construir conhecimento sobre a quantidade de 1 até 10. Ele é composto de 10 barras de comprimento diferente. Vamos contar? 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9 e 10. Número 10. Aí aqui está pedindo: pinte de vermelho a barra curta. Qual é a barra curta? Vocês vão pintar de vermelho. Estamos trabalhando mais uma vez com a cor vermelha. Aqui é vermelho e aqui é azul. Então, estamos trabalhando mais uma vez com a cor vermelha. As princesas Branca de Neve e Rapunzel possuem cabelos de comprimento bem diferentes. Pinte a princesa que tem cabelos compridos. Qual das duas princesas tem cabelo comprido? Vocês vão analisar, vão olhar direitinho e vai pintar. Nossas crianças estão aprendendo a fazer a relação quantidade mais símbolo, com as barras vermelhas e azuis, os numerais de lixa e objetos avulsos. Vamos ver os numerais até 9. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9. Aqui estamos trabalhando com as duas cores, né? Com barras vermelhas, tanto como com barras azuis. Hoje trabalhamos com a quantidade e o numeral 3. Com o auxílio de sua família, pinte as barras vermelhas e azuis, começando pela cor vermelha. Depois ligue todas as barras numerais correspondentes. Molhe o dedo na pintura a dedo de cor amarelo e faça o traçado numeral. Molhe seu dedo na tinta guache de cor vermelha e faça o traçado numeral. Aqui tem três barras e aqui tem uma e aqui tem duas, né? Então, molhe o seu dedo na tinta guache de cor vermelha e faça o traçado numeral. Vocês vão pintar as barras, depois estarão ligando. Aqui tem dois. Aqui tem 3 e aqui tem 1. E aqui do lado tem os números. 1, 2, 3. Então, vocês vão fazer essa atividade de reflexão, né?
sabendo e conhecendo os números, trabalhamos com os números de 1 a 9 e também com as cores vermelha e azul. Foram as cores trabalhadas nesta manhã, né? E também vocês irão fazer atividade de aprendizagem, né, em casa, da página 96, página 97, página 98 e página 99. São as atividades de reflexão que vocês vão fazer em casa para mais conhecimento da nossa aula de hoje, que foi a aula de matemática. E assim eu agradeço por essa aula de hoje, né, que vocês venham fazer com atenção.